esconde. Oh, beleza. Pra ver, rapaz. Mas que onda, né? O cara tá vindo agora, né? Com a mulher dele ali começando a ir. Caramba. A mulher dele veio no carro. A mulher dele veio no carro, pô. É mesmo? Aí na hora que ele chegou aqui, a porta tava aberta e o carro pegando fogo. Rapaz, essa aí foi esquisito, né? Esquisito. Disse que tinha três cervejas dentro da geladeira. Uma das cervejas já tava aqui quase cheia e aberta. Ah, olha. E a mulher nada. Vai? A mulher nada. Vai. Rapaz, isso é que marca que a gente não vai abrir não, né? A outra lanterna que tava lá do lado. Já pegou fogo também lá atrás. Tem uma aqui. Nossa, pegaram uma. Tem fogo também lá. Tem combustível aqui que tá pegando fogo também. Sai daqui, né? Pessoal, vamos se afastar. Vamos se afastando aí. Só por isso aqui mesmo. Parou, acho que tem fogo voltando ali no canto ali. Sim. Não. Aí, irmão. Cadê os outros? Tem mais um pra ir. Na voz, deixa eu ver aqui. Tem um menino que tá bem operando aí do outro lado. Motorista. Você. Ó, liga
Pode jogar aí um pouquinho a tração, vai ter a matinha e depois eu vou começar outra montanha. Mas não precisa ir com o tem que colocar atrás. Tem ninguém aí dentro? Olha, não, tá pegando todo lado da bateria lá. Tem um tempo, tem combustível aí. Tem meio tanque de óleo. Meio tanque de óleo aí, ó. Tem que calar o carro. Senhora, se afasta aí, senhora. Ei, Lavanda.